And they have nothing on Shaya. No, but we can. They're gonna have a run on the move too. Yeah. You wanna look Ash? Yes. Look Ash. I will too. Yeah. I can help you guys for this fight. I'm gonna fight sure. I will basically look at you. Just on the borders. Can you come? No. I have a move. Thanks so much. No charm, Mary. Guys, I'm on I didn't look about to get back. Maybe vai no time não. Tem os dois, o primeiro e esse. É que o primeiro ainda fica em cima. The main thing I want to say is like, guys, in the game, don't forget where you have control and when you have numbers, right? Like Jhin and Nocturne are mid, so we actually have like two on mid. We want to play through mid here to get vision. We don't want to play through side without numbers. Yeah. Guys, there are deaths that are like acceptable, like limit push, and then there are deaths that are like... Vai pela 3, quando você for fazer isso. Guys, these two deaths are so fucking bad. This death from mid fabulous. Yeah, I just got hit, you know. And this death from top is like, really, this can't happen, guys. And the other thing is like, guys, can we just like wait for numbers on the map? Because this is like a monster. You're really smurfing today. Treinos de 5 jogos são horríveis, Liz. Prefiro muito mais 6 jogos. Eu tenho uma mensagem pra cá. Mas 5 jogos são foda. Recebo. Acho que acontece. Eu acho que pra baixo ele vai dar um negócio. Cara salgado. Faz um livro. Deixa que. It's fine, guys. Really fine. Chris, let's jump in for if we want. We like this, no? No, I already lost one today. I got it. No, Leco. Yeah, okay. This is coach? It's like this, coach. Like? Pra mim, individualmente foi boa. Acho que em time também, a gente teve bons treinos, bons times. Apesar de ter tido um dia a menos, acho que foi produtiva pra gente. A gente conseguiu aprender algumas coisas, jogar melhor. E é isso. Qual foi o maior aprendizado dessa semana de treinos pra você? Acho que pra mim, individualmente, foi jogar melhor em tempo. Tanto no early game, como jungler, como no mid game também. Jogar melhor em tempo, saber quando dar cover nas lanes que precisam. E pro time, acho que foi a comunicação. Quando a gente está atrás no jogo, não dropar a comunicação assim. E continuar jogando e foda-se tudo. E é isso. Brods. What happened? Pior que eu não sei, do lado de lá falaram que alguém cometeu um crime ali. Mas não vou falar que foi o Belzira que cagou na casa. Vamos ver. Vocês são podres, velho. Todo dia é isso, velho. É o Guigo. Não, não é o Guigo. O Guigo nem tá aqui, velho. Mas quando ele... Você acredita que eu ainda não tinha reparado que isso aqui tava na sua mesa, Prots? Já, tá até com poeira, pô. Desculpe. Isso aqui foi semana 2. A gente tá em qual semana já? 5, né? 5? Não faço ideia. Mas já passou várias, entendeu? Mas aí, tipo, faltou focar, né? Literalmente. Desculpa. Peço perdão aí, agora vou dar um foco, ó. Ó. Brabo. Façam um print aí, galera. Vou amassar hoje, rapaziada. Vambora. Super Rick chegando, ó. Pra cima. Dragon! Dragon! Bomba! Eu coloquei! Não, para, eu coloquei! Isso é Dragon!
Okay. Draft is not that important today. What's actually really important is the lessons from this week in terms of our gameplay. I don't want to talk about mentality here because I think we're all ready to play. Yeah. I feel good energy from all of you guys. Just the big thing is, Prods, you're a lot of the voice of direction in our team. So what's really important is that under stress you maintain this direction and that you're talking more specifically about our plan. Specifically around our waves, specifically around Decimus and you linking up, right? This is a really big part of our plan and what I really need you to do. Stay in the game no matter what, right? And Pedro, I looked over our scrims. I believe, including remakes, it was like 14 games in total. And there were a lot of games where you're late to cover a lane, or we take the wrong path in the first path. We need to make sure to know if they can dive us, guys. In the early ways. It's the most basic thing, but we're fucking this up and it ruins our whole scrim. Okay. We can't remake on stage, right? Yeah. For you, Lelico. You're very calm. You need to use this strength. I need you to call with urgency when you see a good player or a good fight in the game, you understand? Sure, guys. Okay? No coping! Me quero dinheiro! Au! Eu quero dinheiro! Au! Mas eu do dinheiro! Au! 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 Um, dois, três e o que está? Do time da VKS, lembrando que o Ninja Queen tava mega à frente nessa partida, ele agora tá item atrás, inclusive, ali do Smiley. A VKS vem pra essa T2, o Smiley já abriu o tiro base, vai passando dano, o equalizador pegou também o Robo Cobra, essa vez funciona, o Yux já vai de base, derrete o damage logo na sequência, o Gigão já garante o double, o Smiley pega o seu, lá atrás vai tentando fazer alguma coisa de Oji, mas o engage do Dissamis pra cima dele, passa logo na sequência o dano, e aqui é pra fechar, Ninja Queen vai de base, a INTZ foi obliterada! É pra fechar o jogo, vai cair, Ruby quebrado, Nexus no chão e a vitória da VKS! Com uma composição com muito dano. Hello, Smiley. Bro, this was the most ridiculous game I played in a while, epic. Yeah. That was so funny. Sim, dentro de jogo, eu senti que o jogo tava bem bagunçado, sinceramente. Acho que tava tendo muitas lutas, muitos skirmishes que não necessariamente eram bons pra gente. Mas a gente conseguiu ganhar por posicionamento e mecânica também, alguns. E acho que teve uma fight no Grubbs, acho, que morreu todo mundo deles e acabou que o jogo ficou muito fácil pra gente, porque a gente pegou 6 Grubbs, estava muito mais forte. E a nossa comp em skirmish é muito forte e tem muito engage, então é difícil deles jogarem. E foi isso, mais ou menos. Eu acho que nosso desempenho ele tá ok pra bom. Então, pensando que ok é tipo 6, assim. Porque eu acho que a gente pode muito mais. É, em jogos como o de hoje, não era pra ele ter sido tão caótico quanto foi. Eu tenho certeza que o jogo foi divertido pros meninos na partida, mas os jogos eles não precisam ser tão caóticos como eles foram. A gente tem que focar mais em ser um time muito mais punitivo, né? Se eles dão gap, a gente precisa capitalizar e ganhar o mais rápido possível. Então, eu acho que um pouco que a gente precisa levar para a segunda etapa é mais essa concisão, de fazer as coisas com firmeza e não deixar o jogo ficar tão caótico quanto tem sido. I asked Chris to conduct this meeting here because I think sometimes he overreacts for the good and I think sometimes he overreacts for the bad, you know. Mm-hmm. And today was that one day that I actually thought it was kind of overreact from you, but I agree in some points. Like, he preferred to pick another champion about lane, you know this. He wasn't happy with how today's game was. But I wanted to ask you guys how you actually feel about this game. It's your honest opinion. Like, tell me, what's your opinion on this game? Okay. Like, by, like, being for real, as competitors, not just like from today's how you feel, but like from a professional perspective, how do you guys feel about this game? Chaotic. Yeah, I don't like. Chaotic a lot. For me, at least, we play well, but I think not good. It should be easier and more cleaner for me. Because what was I thinking is that
of okay, you guys like we always talk about how you need to have fun playing. And you guys had fun, no? No, it's not. You had fun? This is not the argument. No. But you had fun playing. But you're saying like we are wanting to have fun. No, fun. No, I didn't say this. I just asked a simple question. Have fun playing. Yeah, of course. And coming from me, like I always said this. I'm the guy that like laughs the most, and I joke around about everything. But when it's time to get serious, we have to get serious, you know? Mm. You agree? You agree, Lala? Yeah. Inside the game, the only one I was hearing asking for seriousness was Lelec. Because when we tried to dive, like, their base, their Nexus, Lelec was the only one, like, screaming, please, guy, please, don't throw. And I think I expect this from everyone, but I don't expect you guys to not have fun playing. I think it's very important, like, you play like this. But not like full like this, you know? You have to like manage the fun you have. Because it's an easier game. You don't agree, Gigo, or you just... No. Okay. You have to have fun. Because I think most of champion teams, when they click, they have fun playing. But not this much fun, you know? Mm. And I think it's valid for me to ask a little bit more about professionalism, no? About everyone? I think so. I mean... For me, maybe it became a bit overkill in the comms, you know, like when I started joking too much. Yeah. But for the game itself, I think, except for the fight before the Drake, or like when we got caught before the Drake, I think we picked good fights. We played the map like rather humane, and there was like some troll moments. Because if it looks like messy to us outside, but if inside you guys are talking about like proximity, you guys are talking about take vision, then it's not that much of a problem for me, you know? I just want to say one thing, like, of course we don't have to play like, oh, super serious and everything's a mess and we hate everyone. You don't have to do this. Because we actually play better when we're having fun. Yeah, yeah. But it just can't be that much fun, you know? No, you have to like have a moment to step down, like ask, like, please guys don't throw. When Gigo asks, like, guys, chill. Let's play the game. Let's win the game like ASAP, you know? But the truth is, we have 5 days of break coming up. I gave you guys these 5 days because I think I grill you guys a lot. We have a lot more directional practice, a lot more intense training than other teams, I would like to think, at least. And I want to maintain our mental and like mental health in general and physical health. I want to make sure that you guys have adequate time to rest. And so in exchange, when I have you guys, I always expect excellence. And for me, this was, in a lot of ways, a good game, in the sense that we won the game and we won good skirmishes, right? I think everyone was involved in the comms. Everyone enjoyed the game. And I think everyone was trying to be a part of the solution. So that part is great. But the part I'm upset about is the same mistakes that we talked about in practice happened in the game today, right? The same mistakes we made in scrims, we made here today. And even if we're happy, I need the people that are impacted by this happiness to understand what kind of effect it has on the team. So for example, Lelico does not really have emotion, but Smiley, when you're happy, you tend to do dumb shit. This is like a common trait, and you tend to overcrowd the comms, right? So it just depends on the person. We need to be aware and strive for excellence as players, and understand how each of us behave, right? And how we are different from one another and what we should be aiming for and trying to achieve, right? If we go into the stage, we need to be mindful about the things that we've made mistakes on practice and try to not do it on stage. Yeah. That is a point of practice. And we did 3 to 4 things this game that happened in practice too, right? So if we are holding ourselves to excellence, I want us to push ourselves in the next 2 days to be working on this and to improve, you understand? Yeah. Right? Sinceramente, eu nem tava pensando muito no jogo de hoje. É sexta-feira ainda, nem parece que ia ter jogo hoje. E a minha expectativa era só a gente jogar melhor do que jogou semana passada e focar no nosso, assim. O jogo hoje, ele foi um pouco caótico também por causa deles, eu acho, que eles estavam comprando muitas lutas, muitos skirmishes, e a gente também tava. Então, acho que por parte dos dois times, assim, acabou tornando o jogo bem caótico. Mas acho que a gente trollou bastante, assim, em algumas fights. Teve uma hora que eu dei um Q todo estranho lá no Blue e a gente comprou a luta, sendo que dava para ter só me deixado morrer.
E aí morreu todo mundo, acabou que foi ficando muito caótico o jogo, a gente morreu top, e aí depois ter pô bot pra tentar ajudar também. Então teve muita coisa assim, mas foi um jogo divertido. Eu não sou. Quem pegar? Você não vai dar não, cara? CPX, clima tá tenso. Minhas roupas aqui, cara. Ô, Gisele, o que, que é isso? Fala pro Leite aí na câmera. Não, o melhor estilo é que, tipo assim, eu tô aqui. Não, olha lá. Não, eu tô vendo aqui, não. Eu tô aqui. Cadê o Cio, não sei o que, não sei o que. Aí eu olho, caralho, o Guigo também não tá aqui. Tava comendo. 10%? É, cara, esse tipo. 8. 8 da noite. Isso que é exemplo? Isso que é exemplo? Não, o meu top lane é chegar atrasado e de pijama ainda. Qualquer roupa, meu coach não tá aqui. Mas um dia normal, né? Calúnia, calúnia. Ah lá, eu sou atrasado. Ih, apareceu pelado. 3 minutos adiantado do horário. Me trocando aqui bem fino. Pior que tá adiantado mesmo. A gente tem que ser justo. Milagres acontecem. Calúnia. Na tier list, acho que o Guigo sobe 1 essa semana. Tô difamando. A única pessoa que nunca errou pro Delta, cara. Impressionante, né? Aqui não dá pra ler, não? Só isso? Só isso. Não vou fazer o pulo. Muito ruim, não dá. Clássico de todo e qualquer GH. Existe o furto das coisas, furto de roupa, furto de comida, tudo. A gente colocou aqui em cima CBLOL, CBLOL Academy e a galera do Rock. Só que não adianta, não adianta. Eu deixei um energético na humilde aqui. Suspeito que foi alguém da Academy, pegaram, cara. Pegaram. Aí agora, tipo assim, virou guerra, os moleques do Rock não estão aqui, mas... Você pode ver que tem um energético escondido atrás de uma garrafa de água. E é assim que a gente vive aqui, cara. Se tu, tipo, é o famoso não é seu, é nosso. Esse é o lema de toda GH, cara. É triste. Exames. Já roubou um energético de outra pessoa daqui? Não, não bebo energético. Tá ali. O Prods acabou, já... de roubar um energético. De quem que ele roubou? Eu acho que é do Rock, não sei. Mas... Ah, eles não estão aqui. Eles não estão aqui, tá de boa. Olha a cara do criminoso aí. Eu sou o único que traz energético de casa. Ou a galera farma dos outros aqui, ou pede pro Sil comprar. Na verdade tem que ser dito, o Sil... O Sil faz a boa. E por que tava na prateleira Honor of Kings ali? Ué, os caras deixaram aqui. Aí o Sigão farmou. Eu farmei? Eu? Olha os caras me expor aí, velho. Sem musiquinha hoje, hein? Vamos pra raiz. Pegamos, rapaziada. Ireko Senpai. O que que tá acontecendo aqui? Ele é o planeta e vocês são as luas? É. Uhum. Ele é o centro do sistema solar. Tudo gira em volta dele. É o Leco. No comment, Leco. Today is Yonina, né? Ok. Change. Through him die. É, finger. On a finger. Já que tá bem. Talvez mais. Backward. Essa é a música que coloca? Não. Não, mas tem coisa. Toma, Foi dormir normal. Aí eu acordei, era 7 da manhã, com muito frio. Olha, no meio da história, filha da puta. Foi sem querer. Com muito frio, sem camisa e sem coberta. Só que eu tava sendo que eu tava tipo nadando, surfando, alguma coisa do tipo. Tava viajando na praia, alguma coisa. Aí eu, mano, acordei com muito frio. Aí eu levantei e falei, ué. Peguei a coberta e voltei a dormir. Fiquei sem camisa. Já tava sem camisa, né? Eu terminei. Cara, isso não, mano. Nunca aconteceu comigo. Tirou a camisa, tá com o cobertor longe, no meio do, da noite. Lock. Lock. Bro, uma madeira. Free. Another. O que acabou de acontecer? Ganhei do Guigo.
Ele tava roubando. Todas as vezes ele rouba. Ele fica tampando os outros. É, jogo de corpo aqui. Ele fica tampando. Eu vou jogar e ele tá assim. Ele tá assim, ó. Ele tá assim, ó. Ele tá jogando assim, ó. Um Doppler. Ele tá assim, ó. Ó, ó. Finger Gold. Like, I don't want us to like have any other thoughts about draft. I want us to just work on the things that we've worked on step by step. I need to make sure prods and dismisses on the same page the whole game, okay? Okay. Just focus on the game in front of you, today and tomorrow. Okay. One step at a time, that's all I'm gonna say. Just on the draft. No coping! Eu quero ficar! Oh! Eu quero ficar! Oh! Mais alto que eu! Oh! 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 Um, dois, três e o Kickstart! Segurar, o Smiley sobrevive, puxa o Edges pro lado e o Smiley gasta tudo que tem pra sobreviver. Chama a equipe da Red, vem seus companheiros e aqui acabou a equipe da Cade. Vai pra vitória, não tem pra lá embaixo. Nexus exposto, os guerreiros da Cade garantem a vitória. Oitava vitória da Cade, continua na ponta da tabela com um jogo. Let's go, Pong. You need to be happy for the camera one day, but it's like impossible. Yeah. It's fucking impossible. How did you not die in the last fight? I have no fucking clue. I have no clue. I just saw my health bar go down and up and down and up with every auto. I was like, oh my god, I hope my team kills Shaya. I'm fucking dead. Like, please, like, let's not lose like this. And then I lived, and I don't know what happened. And did he TP behind me, or was it just he was just sitting there? He was sitting there. You know, I threw traps in the brushes, you know, and I thought that was enough. And then we saw Brand mid, and I was like playing really safe. But yeah, they got me good. Yeah, but this game you super carried, right? Yeah, kinda. But I also got funneled a lot of resources because of their macro. I just got bot turret for free. But no, it was like so stressful for zero. Like it should have been a game that's over in 25 minutes, like against Furia. But we need to stay calm. We need to really work on our communication in the stress. And yeah, that's it, pretty much. We should be better. Aí começou a dar volta, eu falei, termina o barulho, você tava no ar assim, ó. Pum! Porque ele é burro! Não! Ele não conseguia vir de frente. Então ele foi tentar ultar, sei lá, mas não tinha flash. Eu tirei o flash dele, aí eu termina, e você já tava assim, ó. Aí você disse, não tem smite, por algum motivo ele smiteou alguma coisa. Eu achei que ele ia dar muito mais dano também. Sim. É que ele chegou, né, já? Viado, teve uma hora que ele bagaçou nós, né, Diego dos caras. Diego Batsai, viado. Falei, velho, acabou o jogo, mano. Estamos os dois pegando inimigo e do nada minha vida. Eu e o Tizami, sem brincar. Uma coisa boa que eu, pelo menos, eu tô tentando tirar é pegar esses jogos que são bem bagunçados e entender o porquê que aconteceu isso, entender como deixar os jogos mais limpos, porque eu acho que a gente tá numa sequência boa, a gente tá... Eu tô bem confiante com o time, mas, no geral, eu acho que a gente pode ser muito mais clean e fechar os jogos de uma maneira muito mais bonita, vamos dizer assim, porque esse jogo foi muito caótico, teve muita kill, eu sinto que a gente trollou bastante, eles trollaram, então acabou que foi um jogo de muitas kills. E eu não acho que isso é um jogo que a gente consegue fazer. Eu sinto que a gente consegue fazer um jogo muito mais bonito e mais controlado, vamos dizer assim. Yeah, just to add something, I think for me it's like all about consistency right now to like build these good habits on stage, because we still lack the composure in a lot of these moments. For example, this game, I think it should have been like a furious stomp where we end the game in 24, 25 minutes with how the game started for me. But we had some hectic moments, we had some moments where I think we make the right call, but then there's like too many voices, so it gets kind of lost in the sauce. One example off the top of my head was like Prods called like, guys, let's just go Nash. And then we're like kind of hovering around midwave, like was watching them take our turret, which makes no fucking sense. So moments like this, we have to really like cut away from our play, I think, as we build into playoffs, because that's when it really is gonna matter. Like if we are stressed in playoffs, it's just not gonna work, I think. So this is the main thing for me I want to work on. Cara, o jogo de hoje, na minha visão, assim, foi um jogo difícil, porque eles são um time que jogam bastante para ficar indo side, para botar número, para tentar caçar oportunidade.
e consequentemente foi bem em cima de mim, e geralmente também é. Então, para mim especificamente é um jogo mais difícil, porque talvez eu acho que eu tenho um pouco de problema lidando com isso, quando me pressionam muito. Mas no geral, assim, eu senti uma evolução bem grande quando a gente enfrentou eles no split passado, assim, deu para sentir a nossa evolução como time, de conseguir se restabilizar, saber quais são as nossas forças e jogar em volta disso durante o jogo, que é algo que eu sinto que eles ficaram meio defasados, a Red. Parece que eles não evoluíram muito, estão mantendo o playstyle. E eu sinto que a gente só evoluiu um pouco mais que eles. É que o jogo contra a Red estava muito, muito engraçado. Tava tendo, mano, uma jogada muito feia, aí do nada outro time ganha, do nada outro time perde. É muito esquisito, tava muito esquisito. Tava bem parecido com o jogo da NTZ, na minha visão. E quando a gente ganhou, o Smiley começou a folgar nele começou a folgar neles na comunicação. E aí tava todo mundo tipo, calma, Smiley, acho que isso aí é demais, não sei o quê. E ele tava tipo lá, folgando, pesando lá dos caras, não sei o quê. Aí a gente levantou, viu, tipo, todo mundo derretido na cadeira, assim, e falou, pô, mano, deixa os caras, tá ligado? I want to keep it short, because we're really delayed today. The conclusion I want to reach on today's game and yesterday is, first of all, Gigo, I think you need to improve a lot. Like, you are dying in the like most unbelievable situations. Like, they got tempo off bot lane. You know, the Zara is like popping to Raptors. We need to make a clear plan if we want to enter through top or enter through mid. We need to be aware that they can overload us here. And you just die and they get grubs. They are very good, no? Huh? They're good. They're kill me. They played well. Bro, wasn't this mega grief from them? No. Guys, we should get 6 grips. This is my point. My point is, like, we just need. They have tempo and you're in Narnia. Like, you're in their base, basically. I mean, you're kind of in front of the wave, you get to be honest. It doesn't make any sense. I don't understand. The tanking guy. I'm sorry, bro. Yeah. That's a lot of boost. And so you die, we drop grubs. The trade was played well, guys. Well done. We traded well on the map. We got a million plates bought. Like, we're really happy here. They dropped a lot of waves, too. Before the game, I actually as I said to you guys before, I spoke to Lelika and I said, like, calm the team down. And then when I saw Lelika jump in too, I was like, we're going to lose this game. That's what I was thinking. Yeah. There's no voice of reason now. It's just everyone's in it for blood. And it ended up being a 30-kill game. But yeah, I mean, the two main points for me are, Gigo, like, you just need to play better. Like, be more disciplined in early games. And two, we just need to stop coping. For Prod you specifically, I think it's very specific to this game, but you needed to recognize earlier, you're basically just like playing on range or your EQ and then flashing out. Yeah, yeah. But it happened bot two. When we caught Rakan with your ulti, if you EQ and insta flash out, you can live there. Yeah, the first death. Yeah. So like inside game, I think I said that actually. Yeah. Yeah. And Smiley, you had a good game. I'm surprised. Yeah. I didn't expect many things from you. I didn't expect anything from you. You're carried well. You're the enemy of the team. Yeah. Thanks, bro. I believe you. You know they say, broken clock is right twice a day. Thanks, bro. Esse livro aqui é seu? International Communication. Mais ou menos. Mais ou menos. Tá criando conteúdo ou só tá perguntando? Não, tô criando conteúdo. Seu que me emprestou. Ah. Ele falou que eu xingo muito e dou pouco feedback que presta de verdade. Hã? Eu te falei. Wait. Might as well.
Bird. Oh my god. Oh my god, I was choked. Nice. Our games this week weren't clean. I just want us to pay attention to the things we've been working on, right? Don't fucking die inside. Giga, don't greet me. For Delta Sync up with SMS. Yeah. Like, let's not be silly early, guys. We have more than one opportunity inside the game, yeah? So just wait for it. Be patient. Don't fucking cope again. Yeah. Let's go, Smiley. It's your birthday. Let's go extra loud, yeah? Extra loud. Let's fucking go! No go, back! Get up again! Ele chega pra apagar fogo. Será que ele vai conseguir vir pro saque enterrado? A garante eliminação e ajuda o Leleco com quem fica. Smiley. É do Smiley. É da Cage. Agora se não voltar, acaba o jogo. Eles vão avançar. Vou tocar o GG. Bem-vindo agora pro teammate do Maokai. Tá ficando na base ainda por ali. Agora o TF vai tentar voltar. Será que vai dar tempo dele se juntar? Porque aqui o jogo pode ser finalizado. Jogou pra trás, um segundo. Acaba agora o Barão Cielo. O Dragão Cielo só tem um bônus de Barão. O motor de Nexo já cai. A sequência de Nexo já cai. Jogo, hein? Que joguinho. Pô, depois de call vai ser legal, vai. Galera que tá vendo, assiste depois de call. O bagulho foi doido. O bagulho foi legal, sai antes, mano. Sai antes? Mas quem não assistiu, assiste. E se eu quiser comprar uma camisa dessa, onde é que eu compro? Kidstars. Shop.kidstars. Smiley. I really don't know what the fuck was happening. We were talking too much. I thought it was GG. Right. I thought it was GG. What do you mean, thought it was GG? No, first 5 minutes, yeah. I was like, okay, I think we're gonna lose. But I'm really surprised with the way they played. That's good, no? They play well. I mean, they were decisive and quick on the ball. I mean, you group, like, no one like... Bro, I don't know how the fuck did we group this game. And then you group them, I entered really hard on midwaves too. Like that player, I really didn't when expect it. I got it, there, like, it was insane. Holy fuck. I started drifting. I missed hair. My W on yeah. it, bro. Cara, acho que o jogo da Kabum, sinceramente, grande parte do jogo ter sido assim foi bastante culpa minha, sinceramente. Acho que dei uma... trolei bastante assim no começo do jogo. Isso acabou meio que dificultando assim e os caras conseguiram pegar muito objetivo no começo. Acho que depois também a gente não jogou muito bem o mapa, sendo sincero contra eles. Eu acho que eles estavam jogando melhor que a gente no mapa. Mas a gente estava conseguindo segurar o jogo bem. Então a gente estava conseguindo punir alguns erros que eles estavam fazendo e a gente conseguiu meio que estender o jogo até o Elder, que aí já era uma situação meio que 50-50 e a gente conseguiu levar melhor nesse final. Então acho que foi mais isso, esse jogo de hoje. And then we have this really weird situation where they start grubs, you don't take a base, and we use all that tempo to get one grub and all your bot side camps are already up. It's just weird, the whole game, you know? Yeah. But now the way that we need to think is, okay, we use that tempo top, they're gonna have set up on Drake, we either fight Drake or we trade top. This is our thought process. We decided to drop Drake. I think we were late to call this as well. We should ping this earlier. Yeah. Right? I should have
You're really out of it. Guys, at this point, there were 5 people talking. First 8 minutes of the game. And then you were gonna like ward and you realize it's already gone. Then you puff top. And then we invade the red. So up to here, it's not the worst. I'm okay with this. I think, in general, the big thing for me is just taking the tempo. And next is also this dive. I like the dive and I like the play. It's just we, I think we misplay a little bit because Rumble tanks the Viot, right? No, the tower. Rumble because should wait the, a bit. Yeah, Rumble tanks the aggro, sorry. Yeah. Because I tried to get the aggro, but he got first. Okay, guys, so now we use our cooldown stop. Now we use our cooldown stop. So these second grabs, we need to be decisive. Yeah. We need to be decisive that we're dropping these grabs. Need to. We just used Malkia ult, Tristana ult, Alistar ult, and Rumble ult. I think this game, we fight, I don't know, 2 times or 3 times without my ult, so fucking hard, you know? Because I can't give body for you. Yeah, but really? For bot play, we are giving them a play, you know? Then CF is gonna push top and I drop wave, you know? And look to commit on break anyway, but I would just be dropping top, you know? I would like lose more, that's my point. If you play for bot wave. Or I catch top, lose nothing, but TF will smurf the fight on Drake. Because he will have move and ult. And that's you will lose more. You will lose more. Yeah, you will lose more. I think we can definitely play aggressive here. You will lose more. But just the main problem here is that you got cut. That is the main problem. Either way, even if we take this vision aggressively, you can still get cut. Yeah. This is the main problem. I think that taking vision one step later just means that they drop bot wave and you drop top wave. Yeah. That's all it is. Yeah. Right? Because they can't actually contest this vision. Yeah. So, but I agree that this is the better play. That's a good feedback, right? We just need to be aware that we need to rotate safely on top side because my support is playing through here, right? Mm-hmm. Even if he played aggressively here, he cannot hover you to give you proximity. No one can give you proximity here. So even with full control, my main point is, they can always do this when we rotate. So I want us to be aware of this. Mm-hmm. Okay? The point is, one of the best ways to not cope is, you need the inter to say, I'm just fucking dead, guys, drop me, right? Yeah. And we did this a little bit later in the game. Just, for me, the biggest problem for us in the first 14 to 20 minutes is that we had all the people talking that shouldn't be talking. Like, and we had too many people trying to help at once, but this is not something I'm mad about because it just means we're trying to be proactive. We just need to recognize what our win condition is and just talk when necessary, you know? Mm-hmm. And also, Giga, when we have the comms, I would like you to spend some time to read over it because you explain everything. Can so any feedback today is, Pedro, I need you to like watch over your games and make sure that you're on time in terms of basing, you know? Your tempo is off a lot in scrims, a lot. Like random not basing or random overstaying in lane, base or at lane or like over ganking or something. Just take your fucking base, you need to be clear. When are you fighting? Okay, you're fighting grubs in 40 seconds. Why are you not basing with 1k gold? Doesn't make sense, right? 2, Gigo, when you're really ahead in this game, you just need to understand that the game's about you, right? So we need to like give space for Gigo to talk, but also you need to be clear on like which wave is yours and not. Here you should already recognize that top is, you cannot go top. And you cannot, like, you can only open from it, that's your only option. Yeah? And for the rest of us, prods, like, the game is very chaotic, so you get kind of dug down. This is when you need to be alpha, you know? And Smiley, just, actually, for all of us, not just Smiley today, right? A big weakness, the main weakness for us is, like, we have very poor physiological control. We don't play our best game because we get too excited or too depressed. Right? In our first 20 minutes, the comms was disgusting. I need someone to be in control. And at the Elder as well, the communication was a fucking disgrace. It was a fucking disgrace. It doesn't matter if we killed 2. Play the control, play calm. Right? This is where people like Lelika and Predator, you guys need to step in. Okay? Okay. And the 3 of you just need to work on your emotions inside the game and stay calm to close the game. Right? This is, to be honest, the biggest enemy of the team in this one is you, but it's okay.
That's all I wanted to say for today, guys. It's his birthday. You're gonna give this birthday. I don't care. It's actually still working. You can't do this, bro. It's his birthday. Finger rules. You need finger rules. Finger rules. Backwards. I'm not angry at you guys. I just want to say because everyone just really wanted to win today, and that's why we were communicating, right? But we take care. But we need to improve. And I don't want a situation like last split where we win regular season, we go out today, and then we come back for playoffs and we're fucking shit. Take 5 days off, take a holiday, go vacation, hang out, chill tonight, then come back with focus. You need to remember this. Não sei se é reflexo do treino. Acho que alguns erros que a gente está cometendo no stage são erros do treino, sim, mas eu acho que a gente está... Acho que isso está acontecendo mais no stage, que a gente está muito, não sei como dizer, a gente está querendo jogar muito assim, tá ligado? No stage. Então acho que isso acaba tipo, deixando o jogo meio desorganizado, assim, a gente não está sendo muito calmo, eu mesmo não estou sendo muito calmo durante os jogos, então eu acho que é algo que a gente tem que ir mais... só arrumar no stage mesmo, tá ligado? É mais difícil de... No treino não tá acontecendo muito isso. Obrigado pela torcida de todo mundo ali. Desculpa que os jogos não foram muito satisfatórios assim de assistir. Acho que foram um pouco emocionantes, mas não foram muito bonitos assim. A gente vai melhorar pra próxima Super Week ali. A gente vai... tentar mostrar um jogo mais clean, assim, nos próximos jogos. E, mano, muito obrigado pela torcida e conto com a torcida de vocês aí pro resto do split. É isso, rapaziada. Saímos da Super Week 3-0. Foi muito fácil. Tamo junto aí, geral que acompanhou. E até daqui a 2 semanas. Valeu. Esse é o problema de gravar no primeiro dia, né? A gente não sabe o que vai acontecer nos outros. Ah, felizmente a gente conseguiu sair com o 3-0 aí nessa Super Week. Daqui 2 semanas vai ter mais uma pra gente enfrentar. É, acho que dessa vez vai ser mais difícil, vai ser contra times mais difíceis. Mas mesmo assim, tô feliz com a performance do nosso time, com a nossa evolução. Acho que apesar dos jogos caóticos, a gente conseguiu se reerguer, coisa que a gente raramente fazia split passado. Geralmente, quando a gente começava atrás, a gente só meio que travava mesmo e não conseguia trazer de volta. Nesse split, eu sinto que está diferente. Mesmo com a gente cometendo erros bobos no early game, a gente está sabendo voltar para o mid game de forma sólida. E foi assim que a gente conseguiu o 3-0 essa semana. Se você está gostando dos vídeos, deixa o like, se inscreve aí no canal, deixa seu comentário também se você quiser falar algum tipo de feedback, alguma coisa que você acha que é interessante passar pra gente, porque a gente tá sempre querendo trazer o melhor conteúdo possível. Comenta aí pra gente e obrigado pela torcida. Tamo junto.